Olá, turma! Tudo bom? Espero que todo mundo esteja muito bem, principalmente você aí do outro lado. Então, bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, boa noite para quem é da noite. Mais um diazinho com vocês, ou melhor, você, né? Ai, eu não consigo chamar você de você. Eu só consigo chamar você de vocês. Isso é um problema. Tô tentando me regular. Um dia eu consigo. Mas vamos lá. Ateliê Cláudia Velasco com mais um papo pra você. Ó, falei você, viu? Eita, consigo. Pessoal gostou muito daquele protetor de forno que eu fiz, né? Ó o papagaio, gente. Avião, papagaio, tá um espetáculo aqui hoje. Mas vamos lá. Então eu resolvi fazer um pro Natal pra quem gosta. Agora é helicóptero. Nossa. Rio de Janeiro tá uma zona de guerra. Tá um espetáculo isso aqui. Dá nem pra sair de casa, gente. Quem quiser, não venha pro Rio de Janeiro, tá? Porque nós estamos matando, até a polícia tá matando por engano, né? Que mataram aí uma turista aí, né? Ontem, na favela da Rocinha, na favela da Maré. Eu já nem sei, são tantas favelas que eu tô até enfavelada. Mas vamos lá. Então eu resolvi fazer um de Natal, tá? Então eu tenho um tecido, tipo aquele tecido, né? Que eu recortei também, ó. Ah, eu vivo recortando os tecidos. Tá vendo? Ó. Tá vendo? A gente tem Papai Noel, um monte de Papai Noel. Tá vendo? Então eu resolvi cortar um, cortei, ó. Decidi cortar um, cortei. Tem alguma coisa na TV assim, né? Acho que tem. Então, cortei elezinho, tá? Com o fundozinho branco, como eu sempre falo pra vocês, né? Branco, bege, bem clarinho, ó. Pra vocês poderem ver direitinho, ó. Tá vendo? Como é que é o tecido, tá? Então, medi o meu forno. Meu forno tem 43 por 45. Um fogão tradicional, comum, de quatro bocas, tá? É, com aquele prendedor. Tem fornos agora que não tem mais aquele suporte pra segurar, né? Pra você poder puxar. Você enfia a mão assim, puxa. Eu nem sei como é que puxa esses novos fogões agora, né? Mas vamos voltar ao tradicional, né? Então, eu recortei elezinho. Vou colocar o papel termocolante pra poder fixar, pra poder passar depois o meu pontinho em volta. Mas isso é depois, né? Então, o que eu fiz? Cortei um tecido, né? Esse tecido aqui, de 29 por 30. Por quê? Porque não deu pra cortar 30 por 30. Senão eu tinha cortado 30 por 30. Economia de tecido. Então ficou 29 por 30. Mas coube tudo direitinho aqui dentro. Papai Noel coube aqui dentro, tá? Então, cortei esse aqui. 29 por 30. Cortei quatro faixas de acordo com esse 29 por 30 aqui. E o meu fogão 43 por 45. Então, fiz uma média mais ou menos. Cortei uma faixa de 9,5. Cortei quatro faixas de 9,5. Esse é bem Natal, né? Tá lindo. Natal tá chegando, gente. Eu já me dei muito presente. Não posso mais me dar presente nenhum. Já me dei uma bicicleta. Já me dei um celular que eu comprei. 10 vezes, gente. Eu paguei 10 vezes. Mas tudo bem. Também eu comprei. Tava precisando, né? Então vamos lá. Cortei quatro faixas, tá? De 9,5 de largura. Agora, o comprimento, eu cortei na largura do tecido, tá? Por quê? Porque eu não sei qual vai ser o comprimento, né? Por quê? Nós vamos ter que colocar, ó, duas embaixo. Eu já até coloquei, ó. Duas embaixo, ó. Tá vendo? Vai sobrar esse pedaço aqui, ó. E vai sobrar esse pedaço aqui, tá? Então, duas embaixo. Agora, eu vou colocar uma aqui, pegando daqui de cima até aqui embaixo, tá? Para poder fazer a moldura. Primeiro nós temos que fazer essa moldura. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Tá? Direito com direito, gente, ó. Direito com direito. E passa uma costura de pé de máquina, tá? Direito com direito, ó. E passa uma costura de pé de máquina. Nada muito engenhoso, não, tá? Aqui, ó. Nosso Papai Noelzinho vai aqui no meio, ó. Aqui, tá vendo? Depois eu vou fazer aquele meu pontinho, que eu adoro fazer aquele meu pontinho aqui em volta. Ainda vou botar algumas coisas aqui. Não sei o que que não. Vocês sabem que comigo é assim, né? Não tem um protótipo de nada. Eu vou fazendo com vocês, tá? E esse aqui, ó, depois, ó.
Eu vou refilar aqui, ó. Vou refilar aqui. Vou refilar aqui. Os quatro cantos aqui. Vir com essa outra faixa, tá? Direito com direito. Pegar cá em cima, ó. Pegar cá em cima, beirando aqui, ó. Até aqui embaixo, tá? Essa aqui já vai sobrar um pedacinho menor. Tá vendo? Porque se você corta, gente, a faixa do tamanho certinho, pode ser que aconteça algum problema e ela acabe não dando, tá? Então é melhor você cortar ela sempre maior. Se sobrou, depois você reaproveita. Aqui a mesma coisa, ó. Tá? Daqui até cá embaixo. Que aí quando a gente desvirar, ó, vai ficar uma moldura, tá? Pro nosso Papai Noel. Tá bom? Deixa eu ir ali fazer isso aqui e já volto. Já acertei. Aqui, ó. Gente, o pulo do gato disso aqui é depois que você costurar, você abrir essa costura, passar o ferro, virar aqui e passar o ferro aqui de novo, tá? Porque senão ela fica meio emboladinha, aí depois ela fica torta, tá? Esse é o pulinho do gato. Agora aqui, ó, tá vendo? Agora nós vamos fazer aqui, ó. Direito com direito. Tá? Aqui. E direito com direito aqui embaixo. Fazendo assim a moldura do nosso Papai Noel, tá? Passar uma costura aqui, ó. Aqui e outra aqui. Aí você desvira, abre a costura igual que a gente abriu aqui, bate e passa o ferro, tá? Aí, ó. Batidinha a costura, ó. Tá? Agora nós vamos refilar aqui, aqui os quatro cantos, tá? Com a régua. Tem 27 cabeças, pessoal. Vapt-vupt. Deixa eu subir aqui mais um pouco. Vou botar aqui pra cá, pra vocês poderem ver. Ó. Alinhando com essa aqui, tá? Ó. Alinha com essa aqui. E vamos cortar. Aê. Pronto. Agora, o que, que nós vamos fazer, gente? Vocês já sabem, né? Nós vamos ter que colocar a manta aqui atrás, ó. Tá? Então, você corte a manta, tá? Pode ser R1, pode ser R2, você que sabe. Você corta a manta e cola aqui atrás direitinho, corta ela maior um pouquinho, porque pode ser que a gente tenha que refilar isso aqui, tá? Você sabe que quando a gente... Eu chamo de quilt reto, né? Muita gente chama de matelassi. Eu não sei qual é a diferença de um pro outro, não. Tá? Então, nós vamos colocar a manta aqui agora. Agora vamos passar o ferro pra colar. Vou passar aqui mesmo. Ó. Do meio pras pontas, tá? Se apoia do meio pras pontas. Ferro bem quentinho. Ó. Apoia do meio pra ponta. Agora, gente, vamos fazer aqui, ó. Tá? Eu gosto muito de fazer diagonal. Gosto de fazer reto, não. Gosto de fazer aqui na diagonal. Eu acho que fica mais bonito. Ó, quilt na diagonal, ó. Vendo? Agora é só marcar aqui de 5 em 5, ó. Eu opto por marcar de 5 em 5 porque eu acho mais prático. Bem, pessoal, aqui, ó. Todo marcadinho, tá vendo? Ó. Bem marcadinho. Agora eu vou pegar uma linhazinha bege, tá? Aqui em cima. E posso botar uma linha branca aqui embaixo, ou bege. Não precisa ser linha de bordar aqui embaixo, tá, gente? Pode ser linha comum mesmo, tá? E vou quiltar aqui, tá bom? Bem, pessoal, olha só.
Eu fiz aqui o quilt, tá vendo? Tá? Ó. Agora, o que aconteceu? A cola aqui de volta, em volta, ó. Tá ressecada essa cola aqui. Então, o que vai acontecer? Eu vou ter que usar uma cola aqui, porque eu vou quiltar essa lateral aqui também. Tá? Vou fazer um quilt reto aqui. Tá vendo? Vou ter que usar essa cola aqui, ó. Tá? Mas eu sempre coloco um pano embaixo, tá, gente? Porque essa cola, ela sai espirrando pra tudo que é lado. Ó. Sacode. Distância. Ó. Ó, quiltei tudo, tá? Quiltei também a parte do vermelho, tá? Ó. Conforme for, daqui a pouco eu vou ter que refilar, tá? Mas primeiro eu vou colocar, ó, Papai Noel aqui. Com o papel, não é filme, hein, gente? Com o papel termocolante, ó. Ó, vou fixar ele aqui, tá? Aqui. Pronto. Ó. Aqui, ó. Colar elezinho aqui. Ó, já colei, tá? Agora eu vou recortar ele. Ó, já recortei e agora colar o Papai Noel aqui. Aqui, um pouquinho mais pra cá. Pronto, coladinho, ó. Agora eu vou fazer meu bordadinho aqui em volta. Tá? Aí, turma, ó. Vendo? Fiz o chapéuzinho, a bolinha, né? Do gorrinho. Ó, tá? Tá tudo firmezinho. Aqui, ó. Olha só. Aqui o que aconteceu? Não tem como eu fazer esse pontinho aqui. Vai ficar muito difícil, mas essas cerejinhas aqui. Então, eu vou colocar aqui uma coisinha aqui, ó. De Natal também, ó. Ó. Que vai tampar. Tá vendo? É um botãozinho, ó. Que vai tampar o que estava embaixo, inclusive a linha, certo? E faz uma composição. Essas coisas vocês têm que improvisar, tá? Eu estou improvisando aqui. Isso, porque eu vou botar no final, certo? Agora eu estou achando ele, ó. Estou achando ele assim um pouco puro, né? Vazio, né? Então o que eu vou botar? Eu vou botar uma vidazinha nele. Eu vou botar uns traços. Nele aqui, ó, coloquei uns strass vermelho aqui, tá? Como ele é um strass hot fire, tá? Então, é só colocar o papel em cima, tá? É um papel específico, tá? É o mesmo papel que você usa no filme termocolante, tá? Você vai colocar em cima e apoiar o ferro. E assim a cola que tá no strass, ele vai soltar e prender o strass, tá? Eu coloquei aqui aleatoriamente,
Não tem nada aqui especificado quantidade não, tá? Ó, conta de 1 a 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tira, ó. Ele vai entranhando, entrando bem no tecido, tá? Tô botando primeiro o vermelho. Depois eu vou salpicar uns verdinhos ali no detalhezinho aqui do chapéuzinho dele. Eu tenho os verdinhos, acho que eu tenho os verdinhos sim, né? Ó. Pronto. Olha. Como é que ficou? Tá bonito? Ó o gorrinho. Vendo? Agora sim, ficou um charminho ele. Ó, eu tenho esses aqui também que são hot fire, ó. Tá? Ele é pretinho em cima. Eu vou colocar aqui em cima do olhinho. E vou botar o ferro. Vai ficar mais bonitinho do que esse desenhozinho que tá aqui. Era aí pra ele não ficar torto. Isso. Agora sim, ó. Olhinho dele. Viu? Agora ficou um olho bonito. Isso. Aí. Já coloquei, ó. Tá vendo? Como é que ficou? Eu vou dar uma refilada aqui pra acertar ele, tá? Vou tirar mais ou menos meio centímetro de cada lado. Ó, medindo aqui na régua direitinho, já dei uma passada pra esticar bem o tecido, tá? Agora, ó. Pra poder fazer o forro. Mais meio aqui. Quarenta e cinco e meio por 44. O que que vai acontecer? Como eu vou botar o forro, então vou perder 0,75 de cada lado. Então ele vai diminuir mais um pouquinho, tá? Aqui, pessoal. Cortei para fazer os prendedores. Eu cortei 3 tecidos de 14 por 18, tá? 14 por 18. Dobrei ao meio. Todos os 3, tá? Fiz uma setinha, tá? Essa setinha tem 5,5, tá? Fiz 5,5, dobrei ao meio, tá? Escolhi aqui uma diagonal e cortei, tá? E é de acordo com a diagonal que vocês quiserem, tá? Depois dela pronta, tá? Ela tem 5,5 de largura, tá? Coloquei no tecido. Aqui, pessoal. Já fiz a marcação, né? Então tá. Então, você vai pegar um pedacinho de entretela, tá? E vai colocar atrás, ó. Porque na hora que você desvirar, a entretela vai ficar direitinho. Ó, costuradinha, tá? Agora, tesoura de picotar, ó. E vamos cortar aqui, ó, o tecido e a entretela, ó. Porque assim a gente não precisa passar um zigue-zague aqui, tá? Ó. Agora, quando a gente desvirar, ó, a entretela fica dentro. Ó. Não precisa ficar uma coisa muito dura. Então, você pode botar a entretela, que é mais baratinho. O negócio é baratear, né, pessoal? Ó. Os 3 prontos. Vamos reservar. E agora nós vamos cortar o forro no tamanho que ficou o nosso trabalho. Aqui, ó. Depois que você refilou tudo,
Você mede e vamos cortar agora o forro. Continuando, pessoal, olha só. Tô de roupa diferente da anterior, tá? Mas é que não dá pra eu fazer esse vídeo num dia, não. Porque primeiro, faltou o tecido das costas. Eu tive que ir lá fora comprar, tá? Aí depois tive que lavar o tecido, esperar secar, passar. Aí, quer dizer, não dá pra vir com a mesma roupa, gente. Só se eu fosse porquinha, tá? Então eu fui lá fora e comprei o tecido. Então vamos lá, vamos continuar o passo a passo. Então nós tínhamos parado aqui, né? Eu havia feito esses trezinhos aqui, né? Então, ó, já fui lá no meu fogão, já medi, tá? Tá certinho, vai ser aqui que eu vou colocar. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocá-lo assim, ó, pra quando eu fechar, ele ficar embutidinho direitinho, tá? Já medi, refilei, tá? Tá tudo refiladinho. Ficou com 45,5 e 44, tá? Foi esse tamanho que ficou no final das contas. Já cortei meu tecido, ó. O tecido vai ser esse aqui. Tudo bem que ele é chique pras costas, né? Mas é bom assim mesmo. Né? Também de Natal também, né? Que é vermelho de poazinho dourado, né? Então já medi. Então o que, que eu vou fazer, ó? Direito do tecido, tá? Com direito aqui, ó. Esse aqui, ó. Direito com direito, tá? Nós vamos fechar. Não, não vamos não, gente. Não vamos fechar nada. Vamos fechar nada. Por quê? Lembra? Eu não sei se eu falei pra vocês que eu manchei aqui, ó, né? Eu vou ter que dar um jeito nessa mancha aqui. Como é que eu vou dar um jeito? Tava pensando em fazer isso aqui, tipo uma moldura aqui, ó. Em verde. Aqui, deixa eu ver se eu tenho aqui. Aqui, ó. Fazer aqui uma moldurinha. Em verde. Botei bolinha, botei adesivo, botei nada. Fiz mesmo o muralzinho, tá vendo, ó? Coloquei nas quatro diagonais, nos quatro quadrados. Ih, nas quatro laterais. De vez em quando embola, viu? A língua tropeça, tá vendo? Agora aqui eu vou fazer o bordadinho, mesmo bordadinho que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui nos quatro cantos, tá? Como é que eu fiz isso? Gente, vocês podem escolher o tamanho que vocês quiserem. Vocês sabem que de um quadrado sai dois triângulos. Então vocês escolhem. Esse aqui eu fiz um quadrado de 9 por 9, tá? E cortei na diagonal. Tá? Mistério nenhum. Se vocês quiserem fazer maior, é só vocês fazerem um quadrado maior, tá? Então, pra vocês saberem, esse aqui é um quadrado de 9 por 9, tá? Se vocês juntar essa partezinha com essa partezinha aqui, vai dar um quadradinho. Tá bom? Então, eu vou passar isso aqui, ó. Eu vou passar isso aqui, né? Esses cantinhos aqui na máquina. Aqui eu dobrei e marquei o meio, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz um piquezinho aqui no meio. Por quê? Pra colocar essa zinha aqui, ó. Essa zinha aqui eu também dobrei, tá? Ó, dobrei e fiz um pique, tá? Que essa zinha vai aqui, ó. Deixa eu baixar aqui pra vocês verem. Ó. Essa zinha aqui vem aqui, ó. Pique com pique, tá? Que eu já medi lá. Essa aqui vem aqui beirando essa linha aqui. Aí vocês têm que ver aí o tamanho que vocês vão colocar, tá? Não posso dizer pra vocês isso. Isso aqui é de acordo com o meu fogão. Tá? Que é um fogão de quatro bocas. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer esse bordado aqui nas laterais, tá? Com linha de bordar, hein, gente? Essas linhas aqui é todas de bordar, tá? A de baixo não precisa ser linha de bordar. Pode ser uma linha comum, mas da mesma cor, tá? Por quê? Porque essa linha de cima, normalmente, ela puxa a linha de baixo. Então, se você botar uma de outra cor, vai ficar fantasiado isso aqui. Vai ficar tudo colorido, tá? Então, aqui, linha de bordar. Tá? Aí depois eu vou passar uma costura aqui. Só pra segurar isso aqui pra depois nós colocarmos o forro, tá? Porque se eu for colocar isso aqui e o forro, aí pode ser que ela desande por algum ladinho. E mais uma... Não, só isso por enquanto. Senão é muita coisa pra vocês. Vamos por partes, espera aí. Aí, ó. Passei, tá? Ah, deixa eu explicar pra vocês, gente. Eu não botei papel termocolante aqui não, tá? Eu peguei a cola pano... Tá? E passei, tá? Só nas beiradinhas aqui, ó. Não passei nela toda não, porque ela poderia vazar aqui e ficar manchada, tá? Então, pra não gastar papel termocolante com isso aqui, então eu fiz assim, eu passei cola, tá? Então já tá feito, ó. Parece agora um quadrinho, né? Ficou tipo uma moldura,
tá? Agora, o que a gente não vai fazer? Já preguei, ó. Tá? Já tá pregadinho. Agora, vamos pegar a parte de trás que nós cortamos, ó. Certo? Ó, certinho. Tá? Então, vamos direito com direito. Nós vamos fechar, gente, ó. Prender bem direitinho, tá? Bem direitinho. Nós vamos fechar. Começar no pedaço aqui, tá? E fazer todo o contorno dele parando aqui. Por quê? Porque nós vamos precisar desvirar essa peça, tá? Pra isso aqui ficar pra trás, ok? Então já sabe, marca todinho, alfineta tudo bonitinho e costura com um pezinho de máquina, ó. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá e para aqui no tamanho que você acha adequado pra você tirar aqui, tá? Não vou dar tamanho aqui, tá bom? Aí vocês veem aí o espaço pra sua mão entrar, tudo direitinho, tá bom? Então já volto. Fazendo isso, só vai tá faltando assim um pouquinho de nada pra gente terminar, tá bom? Então vamos lá. Bem, pessoal, aí. Agora vamos cortar os cantinhos. Nada de cortar com a tesoura de tecido, gente. Cortar os cantinhos pra poder desvirar a peça. Ó. Agora vamos desvirá-la. Ó. Agora o que nós vamos fazer? Vamos passar. Tá? Passar pra bater essa costura. Ok, pessoal. Vamos lá colocar os botõezinhos, balancinho na mão. Já fui lá no forno, já medi, tá? Tá tranquilo agora. Então, vamos colocar os botões. Vamos baixar aqui. Ó. Já medi aqui, ó. Primeiro botãozinho aqui do meio, onde é que eu vou colocá-lo. Ó. Botãozinho vermelhinho, tá? Esse é o número 10, tá? 10. A gente vaza aqui, coloca, vem no balancinho. Ó. Pronto, colocadinho, ó. Tá? Aí aqui onde eu marquei, ó. Marquei aqui, vou colocar o outro. Tá? Ó. Por baixo. Encaixa o botãozinho aqui. Pronto. Ó. Agora você coloca os outros na mesma direção. Aí, pessoal, ó. Tá vendo? Errei. O que eu tenho que fazer agora? Agora eu tenho que tirar ele, ó. Ó. Botei os dois iguais. Vendo como é que a gente erra? Pensando na morte da bezerra. Deixa eu ver aqui. Pequeno e o grande. Pronto. Ok, turma. Ó, terminado, tá? Fiz aqui os cantinhos, tudo bonitinho. Já preguei tudo, tá? Ó, bem de pertinho pra vocês verem. O Papai Noel bem brilhoso, tudo cheio de strass. Né? Mostrei pra vocês como é que se coloca strass. Se vocês quiserem uma aula só de colocação de strass, coloca aí que eu faço um vídeo. Pessoal, não deixe de ver meus outros vídeos, não deixe de compartilhar, não deixe de dar um like, tá? E de se inscrever, gente, se inscreva no meu canal, tá bom? Você viu aí que eu erro, não tem como não errar, tá?
E esse negócio de ficar posando de muito bonita na internet aí é pra quem tem tempo. Eu não tenho tempo, não. Tá? Então vai do jeito que eu tô, desde que eu consiga passar o que eu quero pra vocês. O que interessa é que vocês aprendam. Tá bom? Se quiserem outra coisa, se quiserem uma coisa diferente, fala aí. Se eu não souber, eu aprendo pra ensinar pra vocês. Tá bom? Porque tem gente que não tem tempo, né? De ficar sentado, pesquisando, olhando aquele negócio todo. Mais um avião, né? É, não é que eu tenha muito tempo, não, mas eu tenho tempo. Pode morar sozinha, então a gente arruma a casa quando quer, faz comida quando quer, não quer fazer comida, vale, pode, come. Entendeu? Então é assim, né? Então, se vocês quiserem alguma coisa, vocês postam aí pra mim. Dá um like, tá? Likezinho bem gostoso, tá bom? Um beijo lindo no coraçãozinho de todos vocês, ok?